Bom dia a todos, que Jesus nos ilumine, nos abençoe. Hoje é 3 de outubro, aniversário do nosso codificador, a nossa gratidão a Allan Kardec pelo legado, né, que nos deixa da doutrina espírita, que possibilita a todos nós a reflexão, a análise de tão profundos assuntos que nós estudamos dentro da doutrina espírita. Nós estamos estudando o capítulo 13, né, do livro No Mundo Maior, que traz o título de Psicose Afetiva. É a terceira e última parte que nós vamos fazer desse capítulo. Nos estudos passados desse capítulo, o João de Jesus e a Leonor falaram sobre Antonina, o seu estado de alma, né, que se achava completamente infeliz, ao ponto de querer matar-se. Acreditava ela que a vida estava contra as suas realizações, sentia-se infeliz. Ela era um espírito muito querido também, pelo que a gente pôde perceber, porque nessa noite de extremo desespero em que ela estava passando, ela recebeu através do sono a visita de dois espíritos amigos, a sua mãe e um jovem que era seu amigo do passado. O encontro dela com aquele moço amigo lhe era muito agradável, muito alegre ao espírito. E ela se esforçava, né, para poder lembrar de onde o conhecia. E Márcio orientava ela no meio de uma conversação e afirmava que era verdadeira infelicidade a criatura se achar favorito do céu, pois Deus, né, sábio, não iria ser uma criatura que não passasse de frágil, ditador, nos favorecendo com aquilo que nós desejamos, se não fosse para a nossa evolução. Emmanuel, em uma das suas mensagens, nos diz que nós, erradamente, ao longo de nossas existências, a gente quer ser o queridinho de Deus, né? Aquela criatura privilegiada, super protegido. E Márcio chama a razão de Antonina, dizendo para ela que ela deveria sacudir a sua consciência, né? Lembrando de que Deus, né, não se preocupa com o nosso particularismo, né, de criaturas falíveis na Terra. E dizendo para ela que não te esqueça de que nos pesam perante a universalidade, certo? Inalienáveis deveres que todos nós carregamos, né, pelos recursos que Deus nos concedeu, a fim de alcançarmos a sabedoria e o amor. A sua orientação, nesse sentido, é bastante interessante, porque nós, dentro desse particularismo que todos nós trazemos, da educação e daquilo que nós fazemos, a gente esquece muitas vezes de valorizar as coisas que nós temos na nossa existência. A Andréia Rodrigues, aí do Centro Espírito Consolador de Rio Preto, ela é música, e ela tem uma música que diz assim: eu sou feliz, porque tudo na vida me diz que eu sou feliz. E é verdade, a gente às vezes esquece de observar, né, o dom de enxergar, o dom de ouvir, a família, os amigos, né, o corpo físico maravilhoso, a oportunidade de trabalho, os vizinhos, enfim, tudo o que nos cerca durante a vida, a gente acaba esquecendo de fazer essa observação, e isso nos faz com que nós nos sintamos criaturas infelizes. E Márcio continua falando para ela que ela sofre na organização, né, no corpo físico e perispírito, né, uma característica que ela orientou a sua vida, que é justamente para o personalismo, né? E por causa de um homem, né, cujo padrão psíquico a Antonina se afeiçoou, se harmonizou, né? Harmonizou-se nesses aspectos,
E porque ele modificou o rumo da vida dele, né, e relegou ela ao esquecimento, agora ela se encontrava numa situação de choro, apesar de encontrar, né, bem, né, tudo porque o que, que ela fez? Ela desejava uma pessoa junto com ela que fosse uma pessoa de um aperfeiçoado, uma pessoa que tivesse numa condição espiritual em que nós ainda não temos as criaturas com esse perfil na Terra, né? Essa criatura que traria para ela a felicidade, né, de suas angustiosas esperanças de mulher dedicada e feliz. Todos nós na crosta terrestre, né, com raríssimas exceções, recebemos, né, uma educação que colabora para justamente que nós fortaleçamos esse personalismo dentro de nós, né? A cobrança da sociedade para que nós sejamos criaturas de sucesso, para que nós tenhamos êxito na existência terrestre, né? Para que sejamos aparentemente bonitos, né, bem apresentados, para que as nossas atitudes sejam de conformidade com a comunidade em que nós vivemos. Isso nos faz criaturas que acabamos gerando expectativa sobre as atitudes de outras pessoas, que é o que aconteceu com Antonina em relação a Gustavo, sem analisar muito a sua personalidade. Muitas vezes a outra pessoa nem percebe aquilo que nós estamos querendo dela, mas a gente acaba sonhando e acabamos querendo isso. No caso, por exemplo, de Gustavo, ele era um rapaz que, enquanto nas condições, né, financeiras e sociais, igual Antonina, né, ele se interessava por ela. Porém, ao melhorar a sua condição social e financeira, o que, que aconteceu? Ele passou a se interessar por uma esposa mais aparente, né, mais atraente, mais socialmente mais conhecida e importante também, que fosse capaz de auxiliá-lo, né, no sucesso da sua profissão. Como vemos, ele não era um homem justo e honesto que ela sonhava para a vida dela, né? No entanto, essa atitude de Gustavo, que ela não conseguiu analisar, fazia com que ela acreditasse que ela fora injustamente enganada, né? E a Márcia então continua dizendo para ela que as inquietações do sexo tomaram vulto na intimidade do seu santuário e ela padecia naquele momento o assédio das tribulações, né? Márcia então faz para ela duas perguntas. Ele disse assim, se ela presumia que estava no sexo a fonte exclusiva do amor. E aí ele chama a atenção dela, né? Porque ela se preparou no mundo espiritual para reencarnar. Ele diz para ela, será também vítima desse tal engano, né? Ou seja, o sonho com a lua de mel, né, que ela fez na mocidade, fazia ela sofrer tudo o que havia imaginado, né? Tudo que ela sonhou estava ali desfeito. Né? E Márcio completa dizendo para ela que o amor é um sol divino, né? É um sol divino a irradiar-se através de todas as magnificências da alma. E que por vezes nós somos privados de sensações que ansiaríamos, inibidos de usar as energias criadoras das formas físicas, a fim de buscar patrimônio mais alto do ser. Nem por isso, contudo, tais percalços nos impede a exteriorização do sublime sentimento. Represar-lhe o curso redundaria em extinguir o universo. E aí ele disse assim para ela que o que tortura a mente humana é em tais ocasiões é o clima de cárcere organizado por nós mesmos, né? Que amurrado no egoísmo feroz, não sabemos perder por alguns dias para ganhar na eternidade, nem ceder valores transitórios para conquistar os dons definitivos da vida. Que maravilhosa explicação, né? E como é comum
capital engano. Muitas vezes achamos que somente podemos auxiliar o Cristo e Deus da forma como vemos, da forma como nós vivemos. Mas se abrirmos a nossa mente ao entendimento maior, veremos que estamos encarcerados, presos em lógicas egoísticas e que ajudar a servir ao bem não tem nada a ver com a nossa realização pessoal, né? Tudo isso acontece em nossa compreensão por vermos estritamente a vida no plano físico e não a vida do espírito imortal que nós somos. Nesse momento, né, o André Luiz diz que ante a moça que contemplava, né, admirada, o Márcio, né, embevecida através do véu de lágrimas, o mensageiro prosseguiu, ou seja, Márcia, Antonina, ainda estava assim encantada com Márcia, estava olhando para ele, pensando, né, onde que ela tinha visto aquele rosto, né, de onde ela conhecia aquele espírito ali, tão amoroso, tão carinhoso, que estava ao seu lado. Ele diz para ela: efetivamente, se não podes partilhar a experiência do homem escolhido em face da circunstância que te compele à renúncia, por que não lhe consagrar o amor puro e fraternal que eleva sempre? Estaria acaso impedidos de transformar em irmão os seres que admiramos? Não deves igualmente esquecer que o noivo traidor, atualmente belo na figura fisiológica, vestirá também mais tarde o puído traje do cansaço e da velhice. Se em breve não afivelar ao rosto a máscara da enfermidade e da morte, conhecerá o desencanto da carne, estimará no silêncio a procura do espírito. Se o amas em verdade, por que torturá-lo com o sarcasmo do suicídio, ao invés de cobrar forças para esperá-lo ao fim do dia da existência mortal? Se não pode ser o cântaro de água pura para o viajor querido, por que não ser o oásis que o aguarda no deserto das desilusões inevitáveis? É interessante, né? Como não conseguimos amar e querer bem o ex, né? O ex-esposo, a ex-esposa, né? O ex-namorado, a ex-namorada, né? A ex-religião que a gente frequentou, né? A gente não consegue ter essas admirações. Que incrível, a gente não consegue amar, né, as pessoas que passaram pela nossa vida. Absorvemos dentro do nosso coração uma mágoa e um rancor que apaga todos os momentos felizes e alegres que vivemos. Meimei tem uma mensagem que traz como título Ante a Vida. E ela diz ao finalzinho da mensagem, está, né, no livro Momentos de Amor, ela diz assim: e à frente de cada companheiro ou companheiras que te conduzem à estrada, estejam eles cobertos de douradas titulações ou vestidos de andrajo, lembra-te que cada um deles carrega no coração esta rogativa sem que as vejas: compadece-te de mim, né? Mostrando para a gente, né, que todos nós trazemos deficiência. Se alguém traiu, se alguém errou para conosco, é normal, pelo nível de crescimento, de evolução, daquilo que nós já conquistamos. Diante de tão claras noções, né, de bem proceder e das atitudes felizes e boas que devem povoar o nosso entendimento e a nossa compreensão,
Né? Eu, particularmente, vejo o quanto estou longe de assim pensar, né? E Márcio completa com este argumento, dizendo para Antonina: além disso, como chegaste a sentir tão clamoroso desamparo, se também te aguardamos hábitos aqui de tua afeição e de teu carinho? Nossa, né? Que declaração de amor, né? E a gente lembra que a presença de Márcio deixou Antonina completamente sensibilizada, né? Amorosa, ela percebeu que ele era uma criatura que ela realmente amava, né? Ela percebia que o amava e que era seu conhecido de muito tempo. Provavelmente, né, como nós falamos a semana passada, é um daqueles casos em que um se arranca para o processo evolutivo, aproveitando as oportunidades, enquanto o outro cai em erros e nos vícios, né, despertando e aflorando as animalidades da alma. Provavelmente, né, ela deve ter abandonado aquele espírito amado que estava ali na sua frente em existências passadas, né? E agora estava pedindo uma existência um pouco diferenciada para poder alcançá-lo na evolução, né? Nesse momento, André Luiz diz que Antonina sorriu em êxtase, né? Recebeu uma declaração dessa, né? Apesar do choro, apesar do pranto que ela estava vertendo, que ela estava chorando pelo estado de alma que ela estava trazendo, ela, pela declaração que ele fez para ela, ela estava feliz, né? Diante daquela conversa, daquele amoroso e inteligente rapaz que cuidava de sua alegria e de seu bem-estar, né? Ela deve ter pensado assim, né? Que Gustavo, que nada, né? Diante daquele espírito tão amoroso ali que estava ali perto dela, ela já estava se convencendo, provavelmente. Hã? É verdade. André Luiz, então, comenta que Márcio, observando assim aquele salutar, aquele saudável efeito das palavras animadoras que ele falou para ela, ele chegou mais próximo dela e acariciou-lhe os cabelos, murmurando: por que razão esperar os rebentos da carne para exemplificar o verdadeiro amor? Jesus não os teve, e no entanto, todos nós sentimos tutelados de sua infinita abnegação. Prometes, Antonina, modificar as disposições mentais do doravante. A mulher digna e generosa, excelsa e cristã, ouvida o mal e ama sempre. E aí André Luiz disse assim que ficou muito comovido, todos que estavam ali, ele, Calderário, o pessoal, porque viu que Antonina ajoelhar-se de novo, né, e exclamar de uma maneira solenemente: comprometo-me a modificar a minha atitude em nome de Deus. Nesse instante, né, o emissário, né, o Márcio no caso, espalmou a mão sobre a fronte de Antonina, envolvendo-a em jatos de luz que não tocaram somente a matéria perispirídica, mas se estenderam além, até o corpo denso, fixando particularmente as zonas do encéfalo, do tórax e dos órgãos feminis. Aqui vemos interessante manobra, né, de Márcio, que primeiro usou argumentos poderosíssimos, verdadeiros, amorosos, para animá-la, né, com carinho e amor verdadeiros, né? Depois exigiu dela, né, a mudança de postura íntima, de pensamento, de atitude, e ao conseguir essa atitude feliz e sábia de Antonina, para somente depois disso, né, inclinar-se com os recursos fluídicos de que seriam necessários para vencer
as poderosas forças negativas que ela havia criado, alimentado estas forças e que agora inundava todo o seu corpo físico, também o seu perispírito, né? além do campo espiritual, além de toda a sua aura, né? A sua alma ali, estava tudo inundado dessas forças. Então, primeiro, uma modificação na postura íntima dela, para ela parar de envolver de criar essas forças, para depois alijar, para depois trabalhar limpando essas forças. E aí ele conta que logo após, Antonina foi convidada, né, pela mãe e por Márcio, a dar um passeio, a conversar, né, ela já estava descontraída, já tinha saído daquele estado, a dar uma volta e fazer um passeio com eles. Provavelmente deve ser um passeio mais ou menos como esse que nós vimos nos livros anteriores, aonde se caminha pela praia, se caminha por matas, por praças, pelos espíritos, a fim de recuperá-lo, a fim de trazer mais energia a esse espírito. E quando eles saíram para essa excursão, eles incumbiram Calderaro de auxiliar Antonina na hora que voltasse a ela a retornar ao corpo físico, que o Calderaro deveria ajudar ela a retornar ao corpo físico. Eu achei curioso isso aí, né? Como assim ajudar a voltar para o corpo físico? Todo dia a gente não faz isso, né? Por que alguém teria que ajudar ela a voltar para o corpo físico, né? É uma atitude simples, né? Mas André Luiz nos diz e nos esclarece, né, que edificado, né, com bastante conhecimento sobre aquele fato que tinha acontecido ali, ele voltou junto com o Calderário na manhã seguinte para fazer esse processo com Antonina, que ele coloca aquela moça quase suicida da semana passada, né? Que Antonina, quando eles chegaram na casa dela, se vocês perceberem, ela estava com um monte de espíritos inferiores dentro da casa e estava completamente desesperada, nem o sono, ela não queria dormir, né? Calderaro aplicou as energias anestesiantes para poder colocá-la em sono. E aí André Luiz diz que entre 6 e 7 horas, a mãe, né, desencarnada, trouxe a filha em cuja fisionomia, né, em cujo rosto, pairava, né, uma incompreensível felicidade, um espírito já feliz, completamente diferente daquele espírito. Totalmente modificada, né, nós vemos aqui a razão porque Márcio alijou todas aquelas forças negativas do seu corpo físico antes de saírem para a excursão. Agora Antonina reassumiria, né, o corpo físico completamente limpo daquelas forças negativas, né, e teria muito mais força para permanecer dentro daquele estado que eles trabalharam para que ela ficasse durante a noite inteira. E aí o instrutor Calderário ajudou Antonina a repousar o corpo físico, né, e o envoltório físico, cercando-lhe o cérebro com emanações anestesiantes. Ou seja, ela voltou ao corpo físico, mas não era para acordar, era para permanecer dormindo por mais um tempo, para que não lhe fosse permitido, né, o júbilo de recordar todas as particularidades e a experiência daquela noite. Que guardasse, se guardasse ela a lembrança integral, disse o Calderário para André Luiz, que provavelmente ela enlouqueceria, ou seja, perderia o equilíbrio emocional diante de tanta alegria, de tanta felicidade. E apesar das alegrias por ela intensamente vividas, aquelas alegrias, aquele estado de alma, aquelas emoções, seriam arquivado em seu organismo, né?
sob a forma de novas forças, de estímulos desconhecidos, de coragem, de satisfação, de procedência. Ou seja, ela não sabe, ela não iria mais recordar de onde veio aquela força nova, mas ela teria aquelas forças dentro de si. É, isso, né, faz com que a gente compreenda que, devido ao tipo do desdobramento, né, e à qualidade dos encontros e os variados e grandes informações, além, é claro, das inúmeras emoções vividas por Antonina, não seria possível guardar todas as lembranças sem prejudicá-las, mas que todas as alegrias e venturas por ela experimentadas naquela noite seriam arquivadas na sua organização, né? Tanto no perispírito, quanto no corpo físico, aquelas forças ficariam ali presentes como forças novas e animadoras, que a transformaria em uma criatura agora estimulada, corajosa, satisfeita com as suas realizações. Conseguiria ter uma melhor visão de como a vida dela estava funcionando. E com efeito, né, diz André Luiz, que daí a minutos Antonina despertou como que outra criatura. Sentiu-se inexplicavelmente animada, quase feliz. Um dos pequeninos sobrinhos penetrou o aposento chamando-a. A generosa tia contemplou-o elevada. Alguma energia prodigiosa que não lhe era dado conhecer, religara aos interesses pela vida. Achou indizível contentamento no sol. Né? Ela olhou o sol e viu o sol estar mais bonito, né? Aquele sol que atravessava a vidraça bendita do quarto humilde, onde lutava por atender às vontades de Deus. Sorria de haver, na véspera, pensado em fugir, né, em suicidar-se, sem razão, aos aprendizados do mundo. Não fora ela aquinhoada com maravilhosos números de bênção, agora ela conseguia enxergar todas as coisas boas que ela havia recebido. Contemplou a encantadora criança, pobremente vestida, a solicitar-lhe a companhia para descerem a pequeno jardim onde flores novas desabrochavam. Que importa, insignificante prejuízo do coração diante do trabalho sublime que poderia executar na sua posição de mulher sadia e jovem? Os filhinhos da irmã não lhe pertenciam igualmente? Não seria mais nobre viver para ser feliz, esperando sempre a inesgotável misericórdia? Vemos aqui, né, que apesar de Antonina não recordar dos reencontros com a mãe e com Márcio, guardava na mente a lembrança de seus prestativos conselhos, né, das informações, todas aquelas informações, toda aquela atenção que Márcio chamou a ela, aquilo estava guardado em sua mente, ela relembrava tudo aquilo ali, né, como se fosse um pensamento dela mesma. Titia Antonina, titia, vamos, né, gritou a criança. Vamos ver a roseira nova, gritava o esperto menino de 5 anos em alegre convite à vida. Observando-lhe a restauração das forças, vimos-la sinceramente rejubilados levantar-se e a responder sorrindo. Já vou, meu filho. Antonina acordava novamente para a vida. Em seus objetivos corretos, pois aprendera que servir ao bem é a única lei da vida que nos coloca em contato com a prática de toda a lei de Deus, em sua maior pureza. E ela havia entendido estes objetivos de sua vida. Que Jesus nos abençoe a todos.